E com a chegada do inverno, gente, as doenças cardíacas aumentam e a população, né? Principalmente as pessoas que têm comorbidades, precisam ter alguns cuidados. A repórter Renata Pardo conversou com o cardiologista para entender melhor a relação entre frio e os problemas como AVC e infarto. Confira a reportagem. As baixas temperaturas podem trazer algumas preocupações para a saúde. O risco de infarto ou AVC tendem a aumentar no inverno. E enfrentar uma doença cardíaca pode ser um desafio. A dona de casa, Adriana Andersen, sabe bem o que é isso. A mãe dela está internada em um hospital de Três Lagoas por conta de problemas no coração. O tratamento já ocorre há alguns anos, mas devido à queda da temperatura em Três Lagoas, a mãe de Adriana teve complicações. A minha mãe está muito mal, ela tem problema no coração, diabetes alta, e o coração dela está do tamanho de um abacate. Aí vamos ver, né, que a minha mãe sai dessa, sabe? E eu não estou conseguindo nem falar, estou tão mal que eu não consigo nem falar direito, explicar. E eles estão fazendo de tudo aí para ela sobreviver, entendeu? E quando que começaram os problemas dela do coração? Começou tem um mês atrás, sabe? Que, tipo assim, na verdade mesmo 5 anos atrás, mas um mês atrás que ela começou a ficar mais doente, entendeu? Que aí ela não foi tomando os remédios dela certo, mas aí os médicos daqui estão fazendo de tudo para ver o que vai dar, né? Ela está com pressão alta, outra hora está baixa demais, ela tem diabetes alta, o coração dela está batendo 20%, está muito fraco, que, né, que Deus abençoe, minha mãe vai sair dessa. O motivo das doenças cardíacas aumentarem no inverno é porque os vasos sanguíneos e artérias diminuem de tamanho em períodos de frio, e isso gera obstrução. Quem tem gordura obstruindo vasos e artérias, por exemplo, passa a ter mais propensão de um infarto, AVC ou doença vascular. E quem tem mais risco de desenvolver essas doenças é quem apresenta algum tipo de comorbidade, como diabetes, hipertensão, tabagismo, alcoolismo ou alguma doença cardiovascular estabelecida. O cardiologista Vitor Hugo Cavallini aponta que quanto mais avançada a idade, os fatores de risco aumentam e a propensão de desenvolver uma doença cardiovascular é maior. Por outro lado, alerta os mais jovens para manter os cuidados com a saúde. Hoje nós vemos na nossa rotina diária, no consultório, nos hospitais, a quantidade muito grande de pacientes jovens chegando com uma doença cardiovascular, um infarto, um AVC. Então, nos últimos 10 anos, isso aumentou bastante. Mas lógico que conforme vai passando a idade, conforme vai evoluindo, esse paciente vai ficando com uma... um pouco mais idoso, tudo, a predisposição de desenvolver é muito maior. O infarto é uma das principais causas de morte no Brasil. Segundo dados divulgados pelo Ministério da Saúde, entre 300 mil e 400 mil casos são registrados anualmente no país. E o número de mortes por conta desse problema é 70 mil. Em Três Lagoas, de acordo com a Secretaria Municipal de Saúde, 49 pessoas morreram em decorrência de infarto em 2022. Nesse ano, até o mês de junho, 13 óbitos foram registrados. O cardiologista Vitor Hugo orienta que em dias de frio mais intenso, aqueles que têm doenças cardíacas ou comorbidades devem seguir algumas recomendações para evitar qualquer risco com a saúde. Os pacientes que já são cardiopatas, coronariopatas, que já têm uma doença coronariana prévia, então esses pacientes têm que se agasalhar mais, evitar o contato com o frio intenso, né? Então aquele dia que está muito frio, evitar ficar saindo de casa, ficar mais em casa, mais agasalhado, com uma temperatura mais ambiente. Sempre evitando esse frio intenso. Alguns sintomas iniciais podem servir de alerta para indicar um possível infarto ou AVC. Pessoas com comorbidades ou que convivam com algum familiar ou amigo que enfrentam doenças cardíacas devem ficar atentas à dor no peito, dor na boca do estômago, dor de cabeça intensa que não melhora com medicação e aumento repentino da pressão arterial. Principalmente aqueles pacientes que têm comorbidades já, como uma hipertensão, diabetes, já teve infarto, já teve alguma doença cardiovascular. Então esses pacientes têm que ficar atentos com esses sinais.